That's good. Vais ter que me ensinar, hein? Que eu estou habituado agora a charutos, estou habituado a isto. Pé na embreagem, para o motor no chocalhar. Da Alemanha. Dá-lhe. Então vá, malta, isto até arrepia. Bora! Altear a pressão do turbo. Estás a alterar a pressão do turbo, porquê? Altear. Ele agora está com 730. Aí já me estás a assustar ainda mais? Sim. Sai numa primeira nisto assim? Sim, dá. Faz uma diferença. Mas não faz, my friend. É mais 100 cavalos. É mais 100 cavalos? É que neste carro tudo o que medas é mais 100 cavalos. Pois é. Ah, foi a diferença, é só mais 100 cavalos. Fora, não me faças falar mal, companheiro. Até no dia deve estar todo vermelho. Estou todo vermelho. Já estou com os calores, tenho que tirar a suéte. Epá, e depois não é só o puxar, é o envolvimento, é o barulho, é o do turbo, é o tu, eia, pá. Ouve, é o scream a pipe. É tudo, isto é tão bom, mano, isto é tão bom, olha para isto. Vocês ficam até ao fim sempre para ver isto a arrancar parado, mas o homem aconselhou-me parado não, porque a caixa é original, como a gente tinha falado. Então vamos o quê? Primeiro em andamento sim. Calcar. Jesus, vamos lá. Música.